A graça e a paz, meus amados, em Cristo Jesus. Uma boa noite a todos aqueles que estão nos acompanhando. O início do nosso culto racional através da nossa live. Sinta-se à vontade para adorar o Senhor. Sinta-se à vontade para sentir a presença de Deus. Sinta-se à vontade para falar com o teu Pai, meu querido. A noite propícia. Desde já nós queremos agradecer você que com todo o carinho do mundo tem compartilhado o nosso material, tem compartilhado os links das nossas lives, porque muitas vidas, meu querido, têm sido alcançadas através dessa sua atitude. Nós gostaríamos de pedir encarecidamente que você continue nos ajudando a pregar, meu querido. Aos domingos, às terças-feiras, quinta-feira nós iniciaremos também, meu querido. Ajude-nos a propagar a palavra de Deus. Ajude-nos a falar do amor do Pai, meu querido. Para você não custa nada. É alguns minutos do seu tempo, meu querido. Mas para muitas pessoas, meu querido, é uma palavra que às vezes ela está precisando ouvir. E você está ajudando a semear essa palavra, meu querido. Então eu peço ricamente que o Senhor abençoe a sua vida, a sua casa. Que as mãos do Todo-Poderoso estejam sobre você, meu querido. Vamos nos achegando. Que neste momento, meu querido, é só apenas uma hora que você está separando do seu dia. Creio eu que você já fez tudo o que deveria fazer, você já trabalhou, você já fez suas tarefas, meu querido. Então neste momento é o momento de você se desligar, de você se conectar com o Pai, meu querido. Não deixe que nada e nem ninguém te atrapalhe. Como eu sempre tenho falado, meu querido, é 60 minutos que pode mudar a sua história, que pode mudar a sua vida completamente, meu querido. Então entregue ao Papai do Céu, meu querido, aquilo que você muitas das vezes guardou o dia inteiro. Este é o momento de você entregar, meu querido. Eu não sei como que foi o seu dia, se foi corrido, se não foi, se você fez muitas coisas, meu querido, mas para mim não interessa. O que me interessa é que você está neste momento conosco. E conosco, meu querido, nós vamos adorar ao Senhor. Nós vamos entregar o nosso culto. Nós vamos dedicar este tempo ao nosso Pai, aquele que tem nos abençoado, aquele que tem nos livrado de todo mal, o nosso socorro bem presente, a nossa rocha inabalável. Então feche os teus olhos, meu querido. Vamos orar, vamos falar com o Pai. Pai querido, Pai Santo, graças te damos, ó Pai, pois aqui estamos mais uma vez, ó Pai, debaixo da sua proteção, debaixo, Pai querido e Santo, das suas fortes mãos, ó Pai. Até aqui o Senhor tem nos ajudado. Até aqui o Senhor tem nos dado força, Pai. Até aqui o Senhor tem nos mantido de pé. Até aqui, ó Pai querido e Santo, a tua misericórdia tem se renovado, Pai querido, sobre as nossas vidas. Por isso nós estamos gratos, por isso nós estamos alegres, ó Pai. E neste momento, ó Pai querido e Santo, nós gostaríamos de pedir perdão, ó Pai querido e Santo, pelos nossos pecados. Nós queremos clamar, ó Pai querido e Santo, o sangue do teu Filho Jesus sobre as nossas vidas, ó Pai. Aqui, ó Deus maravilhoso, neste lugar a qual, ó Deus maravilhoso, nós nos preparamos, ó Pai querido e Santo, para que nós possamos, ó Pai, juntamente com o seu povo aí do outro lado, ó Pai querido e Santo, te adorar. Então que o sangue do teu Filho, ó Pai querido e Santo, possa estar aí também, ó Pai querido, em cada lar, em cada família, ó Pai querido e Santo. Que os seus anjos estejam acampados ao nosso derredor, ó Pai. Que nada e nem ninguém, ó Pai querido e Santo, venha atrapalhar este nosso momento contigo, ó Pai. Que nós venhamos nos desligar deste mundo, ó Pai, e venhamos nos conectar, ó Pai querido, no teu trono da graça, Pai. Pois nós sabemos que o Senhor está conosco, ó Pai. Pai querido, neste momento, ó Deus maravilhoso, eu sei que tem muitas pessoas, ó Pai querido, perdendo seus entes queridos, ó Pai. Muitas pessoas, ó Deus maravilhoso, perdendo aquelas pessoas a qual, ó Deus, muitas das vezes tem colocado, ó Pai querido, a sua confiança.
mas eu venho pedir a tua compaixão neste momento. Eu venho pedir que o Senhor console, ó Deus maravilhoso, essas famílias, ó Pai. Console, ó Pai querido e santo, essas pessoas. Eu venho pedir, ó Pai querido e santo, que o teu Espírito, ó Deus maravilhoso, venha trazer refrigério, ó Pai querido e santo, a essas pessoas que muitas das vezes, ó Pai, estão aqui nesta terra sem entender, ó Pai, por que que teve que perder o seu ente querido, ó Pai. Que elas venham entender, ó Pai querido e santo, que o seu amor é maior, ó Pai querido, que esta pandemia. Que o seu amor, ó Pai querido e santo, é maior do que tudo isso que nós estamos passando, ó Pai. Que elas venham entender, ó Pai querido e santo, que somente a tua graça nos basta, ó Pai. Que elas venham, ó Deus maravilhoso, te encontrar, ó Pai querido e santo. Não desampare, ó Pai querido, essas pessoas, ó Deus. Não desampare, ó Pai querido e santo. Dê forças, ó Deus maravilhoso, para elas encontrarem razão e motivo, ó Pai. Eu espero que elas encontrem, ó Deus maravilhoso, no Teu Filho Jesus, aquele a qual deu a vida por elas, ó Pai. É isso que nós queremos Te pedir nesta noite, ó Pai. Nós queremos Te louvar, ó Pai. Nós sabemos que a sua presença é gloriosa no nosso meio. Eu sei que estás aqui. Eu posso sentir o seu calor. Com seu amor, eu sei que estás aqui. Eu posso sentir o teu calor e vem me envolver. Estranger com seu amor, então declare, e filho de Davi, tem compaixão de mim, e toca nos meus olhos. Faz as escamas caírem, e filho de Davi, tem compaixão de mim, e toca nos meus olhos. Pois eu quero te ver, nós queremos te ver, ó Pai querido, nós queremos te ver, ó Pai, toca nos nossos olhos, ó Pai, pois nós queremos te ver. Eu sei que estás aqui. Eu posso sentir o teu calor e vem me envolver, me constranger com seu amor. Eu sei que estás aqui, e eu posso sentir o seu calor, e vem me envolver, me constranger com o seu amor.
de Davi. Tem compaixão de mim e toca nos meus olhos, faz as escamas caírem. E filho de Davi, tem compaixão de mim e toca nos meus olhos, pois eu quero te ver, te ver. Eu quero te ver, te ver. Eu quero te ver. Eu quero te ver. E toca nos meus olhos, e pois eu quero te ver, te ver. Eu quero te ver, te ver. Eu quero te ver. Eu quero te ver. E toca nos meus olhos, e pois eu quero te ver. Aleluia. Nós queremos te ver, Senhor. Toca nos olhos, ó Pai querido e santo, da tua igreja. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. A paz do Senhor a todos, amados. Tem algum verdadeiro adorador desse lado da telinha aí? Aleluia. Deixa um coraçãozinho aí, ó. Quem é verdadeiro adorador? Glória a Deus. Pois credo, não tô vendo nenhum coraçãozinho aqui. Cadê os coraçãozinhos dos verdadeiros adoradores? Aleluia. Glória a Deus, muito boa noite a todos. Tiago, Tiagão, irmão Tiagão, Liliane Soares, sejam bem-vindos. O irmão pequeno, né, só sei o vulgo dele. Aleluia. Deus abençoe a vida de vocês, sejam bem-vindos em nome de Jesus. Glória a Deus. Hoje nós temos uma palavra do céu para as nossas vidas. E quem trouxe a palavra já pode abrir em João capítulo 4. Muito obrigado, vaso, profeta. Aleluia. João capítulo 4. Eu quero dar continuidade ao assunto que o pastor Ivan tratou com vocês domingo. Ele falou a respeito da adoração, adoração como estilo de vida, foi o tema da mensagem dele, uma palavra poderosa. Quero convidar vocês para estar acessando a nossa página do Facebook, Igreja de Cristo, e ali vai estar todos os nossos materiais dos nossos cultos a Deus, para vocês assistirem, se edificarem, vocês e a família, em nome de Jesus. Uma palavra poderosa que o pastor Ivan, ele ministrou a respeito de como o Criador, ele quebrou o mecanismo religioso para nos transformar em adoradores do Senhor, quebrando padrões, regras da religião,
né, que era adoração somente no templo, e ele explicou muito bem, uma palavra muito boa. Do fundo da minha alma, gostaria que vocês assistissem, né, essa live de domingo. Hoje eu quero dar continuidade nesse mesmo texto que o pastor Ivan usou, né, em João capítulo 4, quando Jesus ele fala dos verdadeiros adoradores. Deixa eu pegar minha colinha aqui. E essa mensagem de hoje, ela tem um tema: três portas que me levam a ser um falso adorador. Então a palavra de Deus vai dizer aqui, irmãos, que o Criador ele está buscando verdadeiros adoradores. E hoje eu quero trazer para vocês três portas que vão conduzir a pessoa que acessar essas portas a uma falsa adoração. Deve ser por esse motivo que o Eterno está procurando verdadeiros adoradores. Quero que você preste muita atenção na palavra desta noite, porque talvez você pode estar vivendo dentro de alguma dessas três portas que eu vou mencionar nesta noite. E eu vou, claro, não somente vou estar apontando aqui essas três portas que te levam a ser um falso adorador, e com certeza também vou trazer para vocês a porta que leva você a ser um verdadeiro adorador. Eu quero mostrar as causas e os efeitos e como você se livrar de tudo isso. Então vamos ler João capítulo 4, versículo de número 9. João capítulo 4, versículo de número 9. Primeiro eu vou te explicar o que está acontecendo dentro desse texto, para nós podermos falar da palavra. Então está escrito assim, ó: disse-lhe a mulher samaritana: como sendo tu judeu me pedes de beber a mim, que sou mulher samaritana? Respondeu-lhe Jesus: se conheceres o dom de Deus e quem é que te pede, dai-me de beber, tu lhe pedirias e ele te daria água. Ele te daria água. Aqui não está falando que Jesus daria. Disse-lhe a mulher: Senhor, tu não tens como tirá-la. O poço é fundo. Onde tens a água viva? És tu maior do que o nosso pai Jacó, que nos deu o poço, do qual ele próprio bebeu, bem como seus filhos e o seu gado? Respondeu Jesus: todo aquele que beber desta água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Deverás, a água que eu lhe der, se fará nele uma fonte de água que jorre para a vida eterna. Disse-lhe a mulher ao Senhor: dai-me dessa água para que eu não mais tenha sede e nem precise vir aqui tirá-la. Disse-lhe Jesus: vai, chama o teu marido e volte aqui. Respondeu ela: não tenho marido. Disse-lhe Jesus: tens razão em dizer que não tens marido, pois já tiveste 5 maridos e o que agora tens não é teu marido. Isso dissestes com verdade. Disse-lhe a mulher: Senhor, vejo que tu és profeta. Nossos pais adoraram neste monte, mas vós, os judeus, dizem que é em Jerusalém o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus: mulher, crê, a hora vem em que nem neste monte, nem em Jerusalém, adorareis o Pai. Vós, os samaritanos, adorareis o que não conheceis. Nós adoramos o que conhecemos, pois a salvação vem dos judeus. No entanto, vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, pois o Pai procura a tais que assim o adorem. Deus é espírito. Importa que os que adorem,
o adore em espírito e em verdade. Versículo. Espírito em verdade. Opa, virei a página errada aqui. Versículo 25. Disse-lhe a mulher: eu sei que é o Messias, chamado de Cristo. O chamado de Cristo vem. Quando ele vier, nos explicará tudo. Disse-lhe Jesus: eu sou que falo contigo. Amém até aí. Vamos fazer mais uma pequena oração. Pai Santo, em nome de Jesus, gostaria de pedir a sua graça, a sua bondade, o teu amor, para poder me ajudar a transmitir tudo aquilo que o Senhor deseja transmitir nesta noite, ó Pai. Me cobre com teu sangue e que nessa adoração que nós estamos conectados contigo nessa hora, o nome do seu filho venha a ser adorado, engrandecido, porque ele é a porta que nos leva a ter esse acesso contigo. Ele é a porta que nos torna verdadeiros adoradores e que nos santifica e nos purifica para termos esse acesso grandioso a ti, Pai. Seja bem-vindo no nosso meio, no nosso coração. Abençoe a vida de todas as pessoas que estão do outro lado da tela do celular, ó Pai, nas suas casas, buscando uma palavra que provém do alto, não que provém de mim, ó Pai, mas que provém do alto. Hoje aqui, Pai, eu sou somente um canal que venha jorrar essa água viva, na qual o seu filho mencionou aqui nas Escrituras, e que todas as pessoas que tenham a sede desta palavra venham ser fartas, venham se maravilhar, meu Pai, de tudo aquilo que o Senhor tem para todos nós que queremos se tornar verdadeiros adoradores em ti, por intermédio de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém até aí. Irmãos, eu quero explicar para vocês esse contexto bíblico aqui, o que significa de fato ser um verdadeiro adorador. O pastor Ivan, domingo, ele deu uma pequena introdução a respeito sobre sermos verdadeiros adoradores. E ele disse que a verdadeira adoração não está alinhada em um templo religioso, em música, em louvores. E é muito mais profundo ser verdadeiros adoradores do que simplesmente cumprir ritos religiosos, ritos que nós aprendemos quando nós se convertemos. A verdadeira adoração, ela vai mais profunda do que tudo isso. Ela acaba se tornando um estilo de vida para todos nós. Hoje eu quero mencionar para você o que realmente é essa verdadeira adoração, o que é essa adoração na qual Jesus Cristo, nosso Senhor, está mencionando aqui em João capítulo 4. Nesta noite você vai entender o motivo que Jesus usou essas palavras e o motivo do qual a mulher não reconhecia o Filho de Deus como o Messias prometido, mas sim apenas como um profeta. Então vamos lá. Irmãos, aqui em João capítulo 4, Jesus ele se depara com esta mulher samaritana, e vocês sabem muito bem a origem do povo samaritano. É um povo que saiu do meio judaico através de uma contaminação da raça e deu origem aos samaritanos, a hibridização do povo judeu com o povo egípcio e com outras muitas raças que existiam naquela época. E como vocês são estudiosos das escrituras e sabem muito bem, o povo judeu, ele é meio que eles gostam de ser o centro de tudo, né? Eles não aceitam outras nações, eles não aceitam outras culturas, egocêntricos. Muito obrigado, Paulinho, pela ajuda. Sumiu a palavra, egocêntricos. E eles não aceitam muito as outras culturas, e eles têm um total motivo para não aceitar essas demais culturas. Note que Jesus aqui, ele vai dizer que o povo samaritano adora aquilo que eles não conhecem.
mas os judeus adoram aquilo que eles conhecem. Por que ele disse isso? Porque o povo judeu, irmãos, eles entendem a crença no único Deus. Eles não se dobram a outras divindades, eles não reconhecem outros seres divinos, a não ser o Criador dos céus e da terra, que criou tudo com a força do seu poder e com a força da sua glória. Outras culturas, elas são recheadas de muitas divindades. O povo egípcio, por exemplo, eles tinham naquela época 10 divindades que dominavam os seus corações. O povo grego, por exemplo, tem mais de 1000 divindades que eles se prostram e fazem essa adoração que desagrada o coração do Eterno. E o povo samaritano também. Eles tinham crenças que desagradavam o coração do Eterno. Por isso que Jesus disse para eles que eles estavam adorando aquilo que eles não conheciam. E essa mulher, ela vai mencionar o lugar no qual eles adoravam. Primeira coisa, eu quero explicar para vocês que tipo de adoração era essa. Adoração naquela época, para esses dois povos, elas estão embutidas totalmente nos sacrifícios litúrgicos da religião, das suas crenças e das suas tradições. Por exemplo, o povo judeu, povo hebreu, eles sacrificavam um cordeiro macho perfeito, sem defeito, sem mancha alguma, para a imputação dos seus pecados sobre aquele cordeiro. E automaticamente, através desse poder da imputação, que era através da fé, imputava o pecado no cordeiro, e a vida do cordeiro era imputada no povo hebreu, e eles recebiam a liberdade, eles recebiam a vida, né? E o cordeiro morria nos seus lugares. Então a adoração, irmão, era isso. Adorar era ir no templo de Jerusalém e cumprir todas as regras estipuladas na Torá, sem quebrar nenhuma delas, que eram aproximadamente 613 regras, leis litúrgicas, regras que tinham que ser cumpridas à risca, para que essa adoração fosse recebida por Deus de uma forma poderosa. E o povo samaritano também não era diferente, mas o local que eles adoravam era um local diferenciado. Eles já não adoravam no templo, né? Eles adoravam sim no monte instituído pelo seu povo. Mas as escrituras são bem claras em dizer que o local correto, o local certo para fazer a adoração, estipulada pela Torá, estipulada pelas leis dada por Deus, tinha que ser no templo de Jerusalém. Não poderia ser em outro templo ou em outro lugar. Teria que ser no templo de Jerusalém. Então Jesus, ele repreende essa mulher, porque ela estava adorando a vida toda em lugares errados, de formas erradas. E ela estava sendo uma falsa adoradora, por causa... Daqui a pouco eu vou explicar para vocês das três portas que estavam abertas na sua vida. Note que Jesus repreende ela nesse sentido e mostra para ela que o lugar correto de se adorar era no local que o Pai estava preparando, que estava esperando um tempo oportuno de se concluir para que todos adorassem, sem locais para... louvar a Deus, adorar a Deus num local específico, como o pastor Ivan disse muito bem na sua palavra do domingo, certo? Então Jesus, ele disse aqui para a samaritana: ó, vai chegar um tempo, e já chegou, que os verdadeiros adoradores não necessitarão mais de adorar no templo ou em qualquer outro lugar que as tradições ou as regras ditam para receber essa adoração. Esse tempo chegou que os verdadeiros adoradores vão adorar o Pai em espírito e em verdade. O que é isso aí?
Jesus Cristo estava falando da sua morte na cruz do Calvário. Jesus Cristo estava se referindo que através da sua morte e da sua ressurreição no terceiro dia, ele transformaria a raça humana no templo do Deus vivo. Através desse ato poderoso, desse ato milagroso, Jesus transformaria a raça humana no templo que Deus se agrada em habitar. A palavra de Deus vai dizer no livro de Atos que Deus não se agrada em habitar em templos feitos por mãos humanas. Deus nunca se agradou em habitar em templos. Não foi do agrado do Deus vivo a construção do templo de Salomão. Não foi do agrado do Deus vivo, porque ali naquele templo foram feitos pedras, tijolos, foram feitos uma caixa na qual o Criador não se agrada em habitar. Ele queria manifestar a sua verdadeira adoração na raça humana. Então ele, através do seu filho amado Jesus, pelo poder da obra da cruz, ele transformou seres humanos em templos do Deus vivo. Então aqui a primeira revelação dessa noite: você está procurando um lugar para fazer uma adoração correta? Esse lugar não existe. Caixa, tijolos igual você está procurando. Esse lugar é o seu coração. Esse lugar que você procura está dentro de você mesmo. Está mais próximo de você que você possa imaginar. Basta fazer aquilo que o Senhor Jesus Cristo nos ensinou em Mateus capítulo 6, na oração do Pai Nosso. Entra no seu quarto, nos seus aposentos, feche a porta, e ali é o local que o Senhor adora em habitar. É o local de adoração, é o templo no qual ele vem receber o sacrifício vivo, que é o seu filho. Porque para invocá-lo, você vai precisar usar o nome de Jesus. E nessa invocação, nesta adoração, com certeza ele virá e vai abençoar a sua vida e a sua casa. Como que eu sei, irmãos, que essa passagem bíblica está falando a respeito de remissão de pecado, igual eu estou falando para vocês? Como que eu compreendo que esta mensagem, que esta palavra que Jesus estava transmitindo, está se referindo à vida eterna? Está se referindo à purificação de pecados e revelar às pessoas que ele é o Messias, que ele é o Salvador do mundo. Vamos lá que eu vou revelar para vocês pela graça do Eterno. A palavra de Deus vai dizer aqui em João capítulo 4, 14, 15. Jesus vai oferecer uma água para esta mulher. E essa mulher se interessa em beber desta água que Jesus Cristo oferece, Mateus. Essa mulher agora se interessa por essa proposta que Jesus fez para ela, de uma água que nunca mais dá sede, de uma água que aqui na terra não tem. Mas os olhos daquela mulher estavam focados na água aqui da terra. Mas Jesus estava fora da terra no momento que ele estava transmitindo aquele ensino para ela. Ele estava falando da palavra de Deus, que ele estava ensinando para os apóstolos, que chegaria um tempo que ele ia ser crucificado, morto, mas ao terceiro dia ele ia ressurgir dentre os mortos. É sobre esse assunto que Jesus estava referindo a ela. Como que eu sei isso? Porque essa mulher, ela se interessa e pede a água para Jesus. Ela fala, disse a mulher, João capítulo 4, versículo 15, disse-lhe a mulher: Senhor, dai-me desta água, para que eu não mais tenha sede, e nem preciso vir tirá-la. 16, Jesus disse: vai e chama o teu marido. Olha que interessante, aqui está a revelação que eu quero transmitir para você, que essa passagem está falando totalmente sobre a salvação. Jesus, para fornecer essa água para essa mulher, ele pede
para que ela chame o seu marido. Olha que interessante, irmãos. Nesse mesmo momento, essa mulher percebe que Jesus Cristo estava mexendo com seu íntimo. Jesus estava, naquele momento, exercendo a função de profeta que estava sobre o seu ministério. Jesus estava revelando o pecado daquela mulher, porque ela estava em adultério. E ela, naquele mesmo momento, reconhece a figura de Jesus como profeta e fala que não tinha marido. E Jesus revela para ela: realmente você não tem marido. E nesse momento que começa a conversa sobre a adoração dos verdadeiros adoradores. Presta atenção aqui, irmãos. É nesse momento que a conversa vai se iniciar falando de adoração. Depois de uma conversa na qual Jesus aponta o seu pecado como profeta. Você entende agora? Porque eu tenho total certeza e convicção que essa passagem bíblica está falando de salvação. Porque quando Jesus revela o seu pecado, quando a luz da palavra traz para aquela mulher as suas deficiências, os seus erros e as suas falhas e as suas transgressões, aí sim a adoração é bem-vinda e é necessária, Mateus. A adoração só é necessária quando a palavra te expõe a maneira de vida que você está vivendo. Adoração só é eficaz quando a palavra de Deus, ela expõe o estilo de vida que você está vivendo. Se você está vivendo uma vida longe da palavra de Deus, longe das escrituras, longe dos mandamentos do Eterno, certamente você está fora da palavra de Deus. E você precisa ser um adorador rapidamente. E é aqui que eu quero entrar com as três portas que te conduz a ser um falso adorador. Aleluia. A primeira porta, irmãos, que te conduz a ser um falso adorador, dentro dessa história que nós estamos vivendo, que essa mulher samaritana estava acessando, era do seu passado, cheio de pecado e cheio de transgressões da palavra. Ela depositava toda a sua fragilidade, toda a sua solidão nos braços de diversos homens. O seu passado era esse. Um passado cheio de culpa. Um passado no qual levava essa mulher a simplesmente obedecer ritos dos seus antepassados e não ser uma verdadeira adoradora. O passado dela, irmãos, precisa colocar uma pedra no passado dela. Senão ela não ia conseguir ser uma verdadeira adoradora. E Jesus, percebendo tudo isso, ela precisava colocar uma pedra no seu passado. E a palavra de Deus, na boca do apóstolo Pedro, vai dizer que Jesus Cristo é essa pedra que ela precisava ser posta no seu passado. Jesus é essa pedra. Jesus estava falando para ela: eu sou o perdão que você necessita. Eu sou a fonte de água que te lava, que te purifica e que tira toda a sua infiltração do seu coração, que te leva nos braços de diversos homens. Jesus estava querendo dizer para ela, e presta atenção aqui, que tem coisas simbólicas, proféticas da palavra de Deus e sobre a igreja de Cristo. Essa mulher aqui é um símbolo da igreja, e Jesus é um noivo. Ou seja, Jesus estava querendo dizer para ela: se você quer um noivo para se casar e não mais se entregar nos braços de diversos maridos que não te ama de verdade, você precisa se purificar, você precisa se lavar para que você possa fazer uma aliança com o noivo. Jesus queria fazer uma aliança com essa mulher, porque ele era o noivo, mas ela estava com muitos maridos e muitos homens. E Jesus queria destruir essas infiltrações do coração dela. Culpa. Talvez você acessou essa porta do seu passado. E nessa porta que você acessou,
talvez a não está com o mesmo problema dessa mulher de ter vários homens, ou você de ter várias mulheres. Talvez essa porta do passado está cheia de culpa, está cheio de rancor, de rejeição, que você foi abandonado, jogado na lata do lixo, você foi decepcionado por pessoa, por família, e você acessou essa porta do passado e não quer colocar uma pedra, um ponto final nessa porta. Se você não fazer isso, mesmo que Jesus é um sacrifício vivo, mesmo que o Criador, ele proveu o Cordeiro, como fez para Isaac, para fazer aquela adoração. O Criador proveu o Cordeiro para fazer a adoração de Isaac. Deus, ele proveu o Cordeiro para fazer a adoração da humanidade. Mesmo que o Cordeiro foi sacrificado, se você não fechar essa porta, esse sacrifício para você vai ser em vão. Porque aqueles que acreditam e creiam, não vai ser em vão. Só vai ser para você. Você precisa fechar essa porta do seu passado. E dentro dessa porta, irmãos, eu quero te revelar o que tem dentro dessa porta. Que essa mulher, ela estava experimentando nesse período da história. Dentro dessa porta está a depressão. Porque o excesso de passado te leva a ser uma pessoa deprimida. O excesso de passado te sobrecarrega, porque ele vai te encher de culpas, de erros, de falhas, de decisões equivocadas que você tomou durante a sua vida. E você vai estar com a sua vida cheia de culpa, e essas culpas vão te atormentar, vão judiar de você, e você vai ser um falso adorador. Nesta noite eu quero te dar a ferramenta correta para você poder fechar essa porta de culpa. Eu quero te dar a chave, que essa chave não é minha. Essa chave é do céu. E todos aqueles que tiverem essa fé que eu tive, você pode fechar essa porta, sair de dentro dessa porta do passado e fechar essa porta e não mais acessá-la. Como essa mulher fez? Quando Jesus repreende o seu pecado, ela não questionou a repreensão do mestre. Então para de reclamar toda vez que a palavra de Deus te corrige, te exorta e te chama ao arrependimento. É necessária para te tirar dessas culpas que você vive. Enquanto você não assumir as suas culpas, assumir as suas falhas, você não vai conseguir fechar essa porta. Porque essa porta do passado é fechada com a remissão da sua culpa, com a remissão dos seus pecados, com o perdão das suas falhas, com o amor de Deus sobre a sua vida. Lembre-se bem que essa mesma porta foi que tirou Adão e Eva do Jardim do Éden. Eles transgrediram e não quiseram fechar essa porta. Não quiseram. O que aconteceu? Por não decidiram não fechar essa porta. O que aconteceu? O Criador tirou eles dentro do Jardim do Éden, que é o símbolo da presença, que é o símbolo da vida eterna. Se você não fechar essa porta, infelizmente, você não vai ter acesso à vida eterna. A água vai secar dentro do seu coração. Você entende? Essa água que Jesus está dizendo que ela vai fluir como uma fonte no nosso coração, isso simboliza, meus irmãos, que não interessa a quantia de pecado, a quantia de transgressão que você vai cometer durante a sua caminhada com Cristo. Você entende? Essa palavra que vai fluir dentro de nós, uma fonte inesgotável, simboliza que Deus sempre vai estar disposto a te dar o perdão. Deus sempre vai estar disposto a te ajudar a recomeçar. Mas você precisa, com as suas próprias mãos, fechar essa porta. A segunda porta que essa mulher não entrou
Ou seja, desculpa, me corrigindo, que ela acessou, na verdade, foi a porta do futuro. Ela acessou a porta do futuro, a porta da ansiedade. Por quê? Porque ela estava esperando a sua salvação em ritos. Ela estava desesperada com a sua tradição que fala, que ensina a respeito do futuro, da vinda do Messias prometido. Note que no versículo de número 25, João capítulo 4, versículo 25, ela mostra essa preocupação do futuro. Ela fala a respeito de um Messias que viria e ia ensinar tudo isso para ela. E esse futuro, esse acesso do futuro estava trazendo muita dor no seu coração, muita ansiedade para ela. Você entende, meus irmãos? É isso que a porta do futuro vai fazer no nosso coração. Ela sempre vai trazer ansiedade. Porque quando você acessa essa porta do futuro, dentro desses lugares, irmãos, não tem coisa boa não, viu? Só tem tranqueira e sentimentos negativos que atormentam e judiam da nossa vida em Deus. Dentro da porta do futuro está a ansiedade. O excesso do futuro vai trazer ansiedade no seu coração. Você vai ser uma pessoa desesperada, uma pessoa sem paz. E você vai fazer de tudo para cumprir ritos religiosos no qual o Criador não se agrada. Por quê? Porque o verdadeiro adorador é um estilo de vida, a sua adoração. Então, ficar pensando no futuro não resolve o seu presente. Então, você precisa também fechar essa porta do futuro. Jesus, sabendo que essa mulher estava com essa porta aberta, ele revela para ela que ele era o Messias. Irmão, só tem uma única forma de você fechar a porta do futuro. É reconhecendo Jesus Cristo, o Filho de Deus, como o Messias prometido. Porque quando você tem esse reconhecimento, você sabe que um dia, aqueles que têm fé, herdarão um lugar maravilhoso. Herdarão um lugar que já está estabelecido, já está escrito, já está firmado. Querendo você ou não, vai acontecer tudo isso. A nova Jerusalém vai se manifestar sobre a vida de todo aquele que acredita, da noiva do Cordeiro. Entende? Então, irmãos, você precisa fechar essa porta reconhecendo que Jesus é o Messias, é o Salvador. E essa mulher, no primeiro momento, ela só tinha o reconhecimento de Jesus como profeta. Note, abre a sua palavra junto comigo em João capítulo 4, versículo 42, vou mostrar para vocês, no final desse texto, esta mulher com reconhecimento já no seu coração, que Jesus era o Salvador do mundo. Presta atenção nisso. João 4, 42. Diziam à mulher: já não é pelo teu dito que nós cremos. Agora nós mesmo o ouvimos falar e sabemos que este é o verdadeiro, o Salvador do mundo. Olha que interessante, a revelação de que Jesus era o Salvador do mundo veio através do diálogo que eles tiveram com Jesus Cristo, nosso Senhor. Você está procurando essa revelação de entender se Jesus Cristo é realmente o Salvador do mundo? Em locais errados. Você está socado no Facebook, você está socado no YouTube, escutando muitas pessoas falarem. Essa revelação não vem desse jeito. Essa revelação vem como um verdadeiro adorador realmente faz, buscando em Deus, pedindo perdão pelos seus pecados, se colocando na presença de Deus, que uma certa hora ele vai te revelar que ele é o Salvador do mundo, que ele é o Filho de Deus prometido, que ele é aquele que o profeta Isaías profetizou em Isaías 53, que viria sobre a terra e tiraria o pecado da humanidade. Essa revelação só vai vir de um diálogo de vocês com o Criador. Por que de vocês com o Criador? Porque esse diálogo eu já tive.
essa revelação no meu coração está bem clara. É, foi por esse motivo que eu entreguei a minha vida a Ele. Porque eu entendi que Ele realmente é o Salvador do mundo, que Ele padeceu no meu lugar e Ele foi o Cordeiro de Deus que tirou o pecado da minha vida. Essa é a segunda porta. A terceira porta, já estou encerrando. Aleluia. E antes de entrar na terceira porta, irmãos, o Eterno está trabalhando no meu coração aqui para mim voltar um pouquinho na primeira porta. Volta na primeira porta. O Eterno está falando dentro do meu coração. Talvez você está preso lá naquela porta porque perdas irreparáveis aconteceram na sua vida. Você ficou preso, trancado dentro da porta do passado porque você teve perdas irreparáveis na sua vida. E você não aceita, você não entende, você se decepcionou com o Criador, você se irou com Ele diversas vezes e diversas maneiras. Hoje Ele está falando com você. Fecha essa porta, filho. Fecha essa porta, filho. Ele vai dizer dessa forma, Isaías 55, versículo de número 9. Assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos. O Criador está tentando dizer para você que você é um ser humano, é limitado, não sabe nada, não entende nada. Então, deixa Ele conduzir as coisas. Eu sei que essas perdas é complicada. Essas perdas realmente traz muita tristeza no nosso coração. Mas eu quero dividir com você uma chave que você também pode trancar essa porta. Essa chave está no livro de 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo de número 16. Ao soar da trombeta, o mesmo Jesus que subiu em glória, Ele voltará com seus anjos e ressuscitará primeiro aqueles que morreram em Cristo Jesus, e depois nós, que estaremos vivos, também seremos arrebatados com eles nos ares, e seremos transformados com o corpo para a vida eterna, o corpo prometido. Então feche essa porta com esse versículo bíblico. Espere em Deus, que todos nós estamos aqui nessa terra de passagem, e infelizmente o ciclo dessas pessoas que nós amamos foram interrompidos por alguma coisa que está além do nosso entendimento, está além da nossa percepção. Então evite a blasfêmia contra o Criador por não entender esse tipo de assunto. Descanse em Deus e pede ajuda a Ele. Amém? Quero entrar na terceira porta, a última porta desta noite. Eu quero falar da porta do presente. Quando essa mulher teve a porta do seu passado fechada e teve a porta do seu futuro fechada, Jesus trouxe ela para o presente. E foi no presente que existia outra porta trancada, a porta do vitimismo, a porta coitadinho de mim, a porta eu estou sofrendo, ninguém me ajuda, ninguém tem dó, ninguém tem compaixão de mim. E nesta porta, na minha opinião, é uma das portas mais complicadas da vida do ser humano. Entende, meus irmãos? É a porta do vitimismo. Porque o presente, Jesus sempre vai nos trazer o presente. Por quê? Porque é o lugar que o verdadeiro adorador está, viu? Se você está anotando essa mensagem, faça favor, anota isso aí no seu caderninho. O verdadeiro adorador, ele vive no presente. Porque ele está com o seu passado bem resolvido, lavado e remido com o sangue do Cordeiro, né? Porque vamos concordar uma coisa aqui. O nosso passado, sangue de Jesus tem poder, né, irmã Tati?
Sangue de Jesus, Paulinho. O nosso passado, irmão Douglas. Você vai concordar comigo. Então, um passado bem resolvido é top demais. Tá fechado. Um futuro bem resolvido, porque você vai entender que você está aqui de passagem. Você não vai querer mais criar asas, raízes aqui nessa terra, né? Querendo bens materiais e viver com bens materiais, como se não houvesse a sua morte, né? Então você já entende isso. Então, quando a palavra de Deus, ela te traz para essas verdades bíblicas, ela fecha essas duas portas, ela te coloca no presente. E no presente é a mudança do seu destino, é a mudança do seu futuro, é a mudança do seu futuro. Então não adianta você se preocupar com a terceira, com a segunda porta, se você não estiver no presente. Porque no presente é que você vai fazer as semeaduras necessárias e corretas para que o futuro seja um futuro só de glória e um futuro só de repouso em Deus. Porque você vai fazer as plantações necessárias para poder colher no futuro. É por esse motivo que Jesus sempre vai te trazer para o presente. E nesse presente você precisa encarar a porta do vitimismo. Você precisa encarar os momentos que você vacilou, as suas decisões equivocadas, as suas precipitações. Você precisa encarar de frente os seus problemas. Você precisa encarar o seu filho rebelde. É no futuro que você vai encarar isso aí. É no presente que você precisa encarar esse casamento que está à beira do colapso. Esse casamento não vai resolver só com pensamentos do futuro, porque só com pensamento não resolve. Você precisa resolver no presente, destruindo a porta do vitimismo, encarando os seus problemas, chamando o casal para a conversa, chamando o filho para a conversa, chamando o Criador para a conversa e se arrependendo dos seus pecados. O arrependimento, essa porta que você deve acessar, essa porta que o verdadeiro adorador acessa. Ele ama. Note que a palavra vai dizer que Deus está à procura dos verdadeiros adoradores, porque são poucos que vão enfrentar o presente, são poucos que vão lutar contra o vitimismo, são poucos que vão encarar de frente todas as questões emocionais que te travam, que te paralisam. Você não vai correr mais para o passado para se esconder. Você não vai correr mais para o futuro para se esconder. Você vai enfrentar o seu presente e vai resolver esse problema de frente. É claro, com a ajuda do Deus vivo. Você precisa despedaçar essa porta do vitimismo. Despedaça ela, senão você não vai conseguir. Porque dentro do vitimismo, irmãos, então existe uma doença espiritual chamada transferência. E quando você começa a transferir as suas falhas para o pastor, quando você começa a transferir as suas falhas para a sua esposa, quando você começa a transferir as suas falhas para o seu filho, para o seu pai, para o governo, para o coronavírus, para o Covid-19, você não vai receber aquilo que todo verdadeiro adorador recebe quando ele está no presente com essas portas fechadas. Remissão para os seus pecados, purificação das suas falhas, visão de Deus para combater, visão de Deus para enxergar todo o laço do passarinheiro colocado pelo maligno na sua frente. Aleluia! Você recebe do alto esse mantimento espiritual. Vocês lembram que o povo hebreu recebiam a comida, o maná, só para o dia, só para um único dia? Esse maná espiritual que eu estou falando para vocês. Vivo hoje intensamente, pelo amor de Deus. Existem pesquisas, acessa aí na internet, de muitos psicólogos dizendo o motivo porque o futuro traz ansiedade por causa dos pensamentos
E mais de 80% desses pensamentos que você está pensando sobre o seu futuro não vai dar em nada. Tem um único pensamento dentro do seu coração: a nova Jerusalém te espera. E vai vivendo intensamente, vai usufruindo, vai vivendo com tudo aquilo que o Criador vai colocar na sua vida intensamente no hoje. Entendeu? Fecha essas portas e você vai abrir uma porta que é chamada arrependimento. Foi o que essa mulher fez quando ela fechou a porta do vitimismo. Quando ela fecha a porta do vitimismo, ela sabia que ela não poderia se entregar à mão de nenhum outro homem mais, a não ser de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Você precisa fechar essas portas para abrir a porta que Jesus diz em João capítulo 10: eu sou a porta das ovelhas, e todos aqueles que passam por ela vai ter pastagem, vai ter vida, e vida com abundância, porque a vida está só na pessoa de Jesus Cristo, nosso Senhor. Então, irmãos, eu não sei se você frequenta outra religião, se você frequenta outro tipo de ensinamento religioso, mas eu quero te revelar algo poderoso para o teu coração. Não adianta você acessar outras portas de religiões, porque o único caminho que vai te levar para ser um verdadeiro adorador é através da pessoa de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Amém? Quero deixar essa palavra para o coração de todos vocês. Quero agradecer a vida de vocês que estão participando dessa live de hoje. Como nosso irmão Douglas disse no início, quero agradecer vocês que estão compartilhando todo o nosso trabalho, o nosso material. Glória a Deus. O irmão João Vitor, no início da live, ele colocou: se alguém necessita de oração online, ao vivo, porque nós estamos ao vivo aqui, tá, pessoal? Aqui não, nós não estamos usando sistema de computação para poder transmitir para vocês só a palavra ao vivo aí, não. Agora são exatamente 9:02. Aleluia, glória a Deus. É 9:02 agora. Foi tudo ao vivo aqui, tá? Nosso culto ao eterno foi ao vivo. Não desvalorizando o trabalho das pessoas que fazem isso, mas nós estamos ao vivo aqui para poder atender melhor e te ajudar melhor, tá bom? Temos alguma oração, João Vitor? Então nós temos esses dois pedidos de oração. A irmã Tamires, ela pede oração para o irmão Wesley, né? Porta de emprego. E pediu para a pessoa certa, viu? Eu tenho um mistério na minha vida, eu oro, a pessoa arruma serviço mesmo. Os vagabundos, eles até arrepiam quando me vê. Quando eu vou fazer as orações por aí, Paulinho, na onde tem vagabundo, eles correm. Outro dia eu fui fazer uma oração, a mãe de um cidadão falou assim para mim: é, irmão Emerson, ora para o meu filho arrumar um trabalho, porque você orou para fulano, abriu uma porta para ele. Ele falou: não, mãe, eu não preciso, não. Correu. Glória a Deus. E vamos orar também. Como é que é o nome da mulher? Edileuza. Ela está com Covid. Vamos orar ao Criador para levar a misericórdia para a vida da dona Edileuza lá nos hospitais. Aleluia. Hospitais, porque vamos aproveitar, vamos colocar a vida de todos que estão passando por esse momento difícil do Covid-19. Essa doença faz o ser humano se prostrar,
Mas diante de Deus, toda doença tem que se prostrar e tem que se dobrar diante do Deus vivo. Amém? Vamos orar então. Pai Santo, te agradecemos por essa noite. Gostaria de te pedir, Pai, a tua graça, o teu amor, o teu carinho pela vida dessas pessoas, ó Pai, que estão conectadas conosco agora ao vivo e mais tarde, Pai, assistirão essa mensagem pela plataforma do Facebook e pela plataforma do YouTube e do Instagram, Pai. Que o Senhor possa ajudar essas vidas, essas pessoas, a fecharem essas portas que levam elas a serem falsos adoradores, ó Pai. Que o Senhor possa ajudá-las a ser verdadeiros adoradores, acessando a porta na qual o Seu Filho é essa porta, Pai. Abençoa a vida, a família, a casa de todas as pessoas que ficaram conosco online aqui, ao vivo, ó Pai. Que toda a graça, amor, misericórdia da Tua parte seja derramada sobre a vida dessas pessoas, ó Pai. Cobre elas com Teu sangue em nome de Jesus. Pai, também queremos pedir para Ti, pela Tua graça, pela vida do irmão Wesley, que está carecendo de um trabalho, que precisa de uma porta de emprego para poder sustentar sua família aqui na terra. Na onde tiver um obstáculo espiritual, na onde tiver, meu Pai, alguma maldição, alguma praga lançada, feitiço, obra de macumba, seja despedaçado pelo Teu poder e pela Tua glória. E que os caminhos sejam abertos, porque o Senhor é o Senhor dos exércitos, ó Pai. E diante de Ti não tem inimigo que fica de frente do Teu poder e da Tua glória e da Tua grandeza quando ela se manifesta na vida de um pecador, ó Pai. Então nós te pedimos nesta noite que o Senhor trabalhe em prol, meu Pai, não só da vida do Wesley, mas na vida de todos aqueles que estão precisando de uma porta de emprego. Os empresários, meu Pai, que estão com as suas empresas à beira de um colapso, que estão com as suas empresas com problemas financeiros. Te peço nessa noite, Pai, prospera esses homens, prospera essas mulheres, com sabedoria do alto, com amor que provém de Ti, para que os seus lábios também venham Te adorar, Te engrandecer, pela prosperidade que virá da Tua parte, e da Tua grandeza e da Tua glória, meu Pai. Santo é o Teu nome, Senhor. Nós queremos Te adorar por tudo que o Senhor é, ó Pai. Queremos Te adorar, é claro, é com certeza, na pessoa do Seu Filho. Porque não existe adoração sem a pessoa do Seu Filho, Pai. E eu estou dentro dessa adoração agora. E dentro dessa adoração eu sou protegido, eu sou guardado, debaixo das Suas asas, debaixo do Seu amor, para repreender o mal dessas vidas que estão online comigo agora, que estão com perturbação, que estão com depressão, que estão com ansiedade que não provém de Ti. E demônios estão se alimentando dessas dores, desses tormentos. Eu quero repreender agora, pelo poder do nome do Mashiach. Caiam por terra, demônios. Pegam tudo que é de vocês e largam essas vidas em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, larguem essas vidas em nome de Jesus. Recebam a paz que não procede do irmão Emerson, mas procede do alto, de Cristo, o nosso Senhor, em nome de Jesus. Pai, que a Sua graça também visita, Pai, os hospitais. E especialmente, Pai, a vida da dona Edileuza, que ela está com Covid, Pai. Não sei se eu me enganei o nome, mas o Senhor sabe a pessoa que pediu essa oração. E nós sabemos, meu Pai, que o Senhor é maior do que qualquer doença. O Senhor é maior que qualquer enfermidade. Porque está escrito, meu Pai, que o Senhor enviou o Seu Filho para que as obras do mal sejam despedaçadas e quebradas. Então, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor, que a cura dessas pessoas que estão com Covid, meu Pai, venham receber em nome de Jesus. Visita os hospitais, ó Pai, leva paz, leva amor, consola o coração dessas pessoas, ó Pai, que perderam seus familiares, que tiveram essas perdas irreparáveis, meu Pai, que vão precisar do Seu amor, do Seu carinho, Pai, para continuar vivendo aqui nesse mundo, sem essa parte dessa pessoa que tantos eles amavam. Ah, Paizinho querido, eu quero Te pedir do fundo da minha alma, do fundo do meu coração. É terrível, papai querido, perder um filho.
Eu nem posso imaginar a dor que é perder um filho. Então eu te peço, Pai, consola esses corações. Cicatriza essas dores, cicatriza essas enfermidades emocionais, essas enfermidades, ó Pai, que atrapalham, que destroem, que aniquilam e que deixam a pessoa no estágio de falsa adoração. Eu te peço em nome de Jesus Cristo, meu Deus, transforme essas pessoas em verdadeiros adoradores, de acordo com a tua vontade, do teu poder e da tua grandeza, meu Pai, em nome de Jesus Cristo. É isso que eu te peço e te agradeço. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. 22 pessoas ficaram conectadas conosco até o final nessa oração. Que vocês venham ter uma semana de paz, debaixo da graça e da misericórdia do Senhor e Salvador Jesus. Quinta-feira, convido, faço uma convocação para vocês. Teremos uma live especial com um formato que vocês nunca viram. Uma forma mais alegre, contente de transmitir a palavra de Deus, sem peso da religião e com o amor do Deus vivo acima de tudo. Um abraço, até quinta-feira. Tenham uma boa semana a todos vocês. Tchau.